Lesões na pele e queda acentuada de cabelo pode ser algum dos sintomas aí de lupus. A doença pode se manifestar, gente, em qualquer momento, de forma esporádica, em crises nas quais aí pode estar relacionada, tá? Os sintomas acabam se agravando por tempo, por algum tempo, e depois desaparecem. Por isso, a maioria das pessoas tem dificuldade em identificar os primeiros sinais da doença e como ele se manifesta no organismo. Pensando nisso, o artrite reumatoide resolveu fazer um vídeo relacionado a isso. Quais, como a gente pode identificar os primeiros sinais da doença, ou seja, do Lupus. Olá, sejam todas bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Artrite reumatoide Muito Além das Juntas. Eu sou a Renata, espero que vocês estejam super bem. Com a graça de Deus, já começa aí deixando seu like para me dar essa força aqui no canal. Se inscrever se não é inscrito e também seguir nossas redes sociais. Tem Facebook com grupo e página, Twitter, Instagram e a gente também tem um grupo do WhatsApp. Gente, é tudo, tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. É só você clicar aqui e fazer parte aí das redes sociais do Artrite, tá bom? Bom, gente, como saber aí se os sintomas realmente são de lupus? Primeiramente, é necessário saber do que se trata o lupus, né? Ele é uma doença inflamatória autoimune, mais frequente em nós mulheres, que é provocada aí por um desequilíbrio do nosso sistema imunológico. A doença ela é chamada de lupus eritematoso sistêmico. Pode afetar múltiplos órgãos e tecidos, como a pele, as articulações, rins e cérebros. Em casos mais graves, se não for tratada adequadamente, a pessoa pode chegar até óbito. Gente, mas não se assuste, tá? Tudo começando com tratamento de início pode ter uma vida normal, tá bom? A identificação do lúpus ela não é tão simples, gente, porque os sintomas ele pode variar muito de pessoa para pessoa e muda muito com o passar do tempo, porque que muitas vezes acaba confundindo os sinais até com outras doenças. Para o diagnóstico da doença é necessário observar o que? As manifestações clínicas, as nossas alterações, elas vão ser notadas em testes nos laboratórios, principalmente nos de sangue, tá? Não há um exame que tenha uma alta especificação assim e sensibilidade para o diagnóstico aí do lúpus. No entanto, os mais comuns e os mais utilizados são o quê? Os exames físicos, exames de anticorpos, hemograma completo, radiografia do tórax, a biópsia renal e exames de urina. Você também pode. É, é, é saber a respeito dos sintomas, gente. Os sintomas mais frequentes do lúpus são as manifestações cutânicas ou as articulares. Quais? Fraqueza, febre, mal estar que é muito frequente. Você vai ter dores nas articulações, a rigidez muscular e os inchaços, né? Rash é, cutâneo que é um vermelhidão no rosto em forma de borboleta muito conhecido sobre as bochechas, tá? E a ponta do nariz também. Muita gente, muita queda de cabelo, lesões na pele que surgem ou pioram quando se está exposto ao sol, dificuldade para respirar, sensibilidade à luz do sol, dor de cabeça, confusão mental e perda de memória. Também tem os lifonodos aumentados, que é as línguas ou caroços, né? Feridas na boca e também no nariz. Outros sintomas do lúpus que já foram é, identificados em casos mais específicos e depende de qual é a parte do corpo afetada, que é o cérebro, sistema nervoso, que é a cefaleia, dormência, formigamento, convulsões, problemas de visão e transtornos psiquiátricos, no caso do trato digestivo, dor abdominal, náuseas e vômitos, no coração, alterações no batimentos do coração, chamado de arritmia, no pulmão, Tosse com sangue e dificuldade para respirar. No caso da pele, coloração irregular da pele, dedos que mudam de cor, com frio, uma doença arterial periférica funcional. Mas o que causa a doença lúpus? Gente, embora é, não se conheça em uma causa específica. Para o desenvolvimento do lúpus, sabe-se que essa doença ela é resultado de uma tendência genética somada com os fatores hormonais e os ambientais. De acordo com os especialistas o assu é, no assunto, os principais é, gatilhos para a pessoa acabar tendo um lúpus é a luz solar, uma exposição à luz do sol de uma forma inadequada ou em horários inapropriados, pode iniciar ou agravar essa inflamação persistente e acabar desenvolvendo o lúpus. Também no caso de infecções, pode iniciar o lupus caso a pessoa apresente alguma infecção, gente. E no caso de medicamentos, o uso é determinado amb, é, antibióticos, né, medicamentos usados para controlar confusões, é, convulsões e a pressão alta. É importante consultar o um médico ao notar qualquer sintoma estranho no corpo. Esse, essa é a melhor forma, gente, de prevenir é, que a doença acabe agravando ainda mais, né? Em relação ao tratamento, assim como o diabetes, como a pressão alta, há tratamento para o lúpus sim, gente, mas não tem cura, tá? O tratamento, ele tem como finalidade o quê? Poder controlar os sintomas, poder melhorar a qualidade de vida da pessoa em relação à doença. Então, para definir, os métodos mais adequados para o tratamento é necessário, óbvio, você verificar os níveis de intensidade e gravidade da doença. Como? O caso do lúpus, ele foi diagnosticado como leve, ele pode ser tratado com o quê? Anti-inflamatórios para artrite e ple pleurisia, uso de protetor solar frequentemente, corticoide tópico para pequenas lesões na pele. Para os casos aí mais graves de lupus são tratados com o quê? Alta dosagem de corticoides ou medicamentos para diminuir a rejeição do sistema imunológico, né? Do corpo é, e drogas citotóxicas, que são drogas que vão minimizar o crescimento celular quando os sintomas piorarem é, depois de interromper o uso de demais medicamentos. Tá bom, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Comente aqui embaixo se você foi diagnosticado. Com lupus, como foi que você identificou os primeiros sinais dessa doença? Vamos compartilhar informações e vai ajudar bastante aqui o canal para que outras pessoas vejam esses comentários, gente, tirem as dúvidas também, tá bom? Obrigado por deixar o seu like, obrigado, gente, por se inscrever, por estar comentando, por estar compartilhando, por estar curtindo bastante. Acredite, o seu like, o seu comentário e sua inscrição ajuda muito aqui o canal, ajuda muito para que o YouTube possa ir. É, mostrar o meu canal para outra, outras pessoas, né? E ajudar para que essas outras pessoas encontrem o canal e tirem informações, assim como você, tá bom? Vejo você nas redes sociais do artrite. Te vejo também no grupo do WhatsApp. tá tudo aqui embaixo na descrição do vídeo. Um beijo no coração. Fiquem todos com Deus. E até o próximo. Artrite Rematóide. Muito além das juntas. Tchau, tchau, gente.